5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Valeu! Eu vou ter que desligar você! Você está muito bem, Jack. Tracer aqui! Minha classificação? 99 de ginga, 99 de drible e 99 em fazer essa jogada bonita! Ha! 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2. Capture o objetivo.
Transformando a roda no seu produto, vou descartar!
Yeah.
Estamos perdendo o objetivo. Agrupem-se aqui. O objetivo já tá na mão. Aquilo que não fora de acertar. Somos todos soldados agora. Temos que fazer isso. Juntem-se. Agrupem-se aqui. Estou capturando o objetivo. Quero ver quem vai me impedir. Jogada da partida. Ah!